VIP. Let's kick it. VIP. Let's kick it. Yo, man, let's get out of here. Word to your mother. Pre-order Destiny 2 and get the exotic rifle Cold Heart. Fala galera, Marechal Rambo com mais um vídeo aqui de Destiny 2 e as notícias não param. Se você fez a pré-venda ou a pré-compra, né, porque você compra de Destiny 2, você vai ganhar esta nova arma exótica, que é uma nova classe, que é um fuzil de laser, esse daí que se chama Coração Gelado. Essa arma foi revelada só agora porque a IGN tem uma parceria com a Band, então eles esperaram um pouco para poder divulgar esta arma. Então calma, se você já fez a pré-venda de Destiny 2, você vai ganhar ela. Ah, mas eu não fiz a pré-venda. Você vai poder ter essa arma a partir do dia 5 de dezembro de 2017, jogando normalmente o game. Mas quem fez a pré-venda vai poder colocar as mãos nessa belezinha antes. Eu achei sensacional essa arma, um laser de gelo, provavelmente vai ter dano de arco e provavelmente é uma pesada. E o que mais me chamou a atenção, além da arma, são aqueles cabais dançando no final. E Band, eu estou manjando das suas gracinhas, hein? Outra novidade também para quem fez a pré-venda de Destiny 2 vai ser o Fantasma Contador de Baixas. Esse daqui você não vai conseguir depois que lançar o jogo, somente para quem fizer a pré-venda. Um contador de kills, assim que você pega o seu fantasma, ele vai te mostrar quantas baixas você tem no PvE e também no PvP. A gente consegue ver isso tudo no aplicativo, mas vendo ali na hora, isto é bem legal. E revelar um trailer deste fantasma, saca só. Outstanding. Phenomenal. Make it easy out there, will you? You're making me look bad. Pre-order and get the Kill Tracker Ghost. Voltando a falar rapidinho da Coração Gelado, provavelmente vai ser uma quest em que a gente vai ganhar esta arma, não vai simplesmente aparecer lá no cofre, acredito eu que seja uma quest. Galera, coloquem nos comentários o que vocês estão achando dessas novidades. Muito obrigado a você que me assistiu. Antes de ir embora, deixe seu like, se inscreva aí no canal, me segue lá no Twitter, no @MarechalRambo. Eu vou nessa, valeu!